Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. You're bom dia, meus amores! Começando mais um vídeo aqui pro canal. Eu com essa cara, né? Pelo menos escovei dente, lavei o rosto. Vou fazer a almôndega aqui pro nosso almoço. Na verdade, eu não vou fazer, a gente já comprou prontas. Então, vou botar ali na airfryer pra fazer. E vou fazer uma macarronada, uma batatinha frita, alguma coisa assim. Porque hoje eu não tô afim de fazer arroz e feijão. Gente, não reparem a bagunça que eu tô ajeitando a cozinha agora, tá? Vou colocar essas almôndegas aqui na airfryer. Pedi pro Thiago brincar com a Maria lá fora, já brinquei com ela já, já estendi roupa, aproveitei o sol, porque tava chovendo horrores e, tipo, não tava secando as minhas roupas. Aí aproveitei que tá com sol, agora estão brincando lá fora. Vou colocar essas almôndegas ali. E eu estou com um pequeno problema, gente. Vocês acreditam que eu não tô conseguindo marcar a ultrassom morfológica? Eu já liguei pra todas as clínicas aqui da cidade pra poder agendar e não tem vaga, gente. Não sei o que que eu faço. Tentei em outra cidade também pelo meu plano, mas também eu não consegui. Então, eu não sei o que que eu vou fazer, gente, na minha vida. Aí eu liguei, achei nenhuma clínica, mas tá cobrando R$600, gente. Porque como é gravidez gemelar e são dois bebês, então tá cobrando R$600. Aí eu não sei, vou tentar ir no postinho hoje, mas eu acho que também não deve ter vaga, porque, né, gente, muita gente faz pelo SUS. Eu vou tentar fazer, mas eu não sei como que vai ser. Somente Deus sabe de todas as coisas. Aí a próxima vez que eu for no meu médico, eu vou pedir ele pra passar todos os exames que eu tenho que fazer, que eu já vou deixar marcado, porque tá horrível, gente, pra conseguir exame, ó. Coloquei aqui na minha airfryer, vou colocar pra assar. Vou colocar essa louça aqui também lá na lava-louça pra me ajudar na minha vida. A louça só de ontem à noite isso aqui. Só de ontem à noite, gente. Já deu tudo isso aqui. Eu tava vendo a cor. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain. We could run away, we don't gotta stay.
dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. Fazer aqui, gente, é o molho da minha macarronada, ó, coloquei alho, cebola, vou colocar o molho de tomate agora. Essa panela, ela é bem grande, parece que tem pouca coisa, né? Vou colocar molho, vou deixar cozinhar bem esse molho aqui. Depois eu vou colocar as almôndegas fritas e o macarrão. Meus amores, já é de noite, gente. Thiago foi trabalhar, acabei de pedir um iFood pra gente, pra mim, pra Maria Clara. Ela chegou da escola, tá ali assistindo TV. Hoje eu limpei isso aqui tudo, gente. E olha aqui o tamanho desta poça. Tá bem grande, né? Então eu já sobe ali pra ver o que que é. A moça quer vir me ajudar hoje, gente. Ela falou pra mim que teve exame lá, que aí não deu pra ela vir. Aí eu combinei com outra de vir sábado, mas mesmo assim, eu limpei a casa todinha hoje de tarde. Tá tudo limpinho, cheirosinho. Ficou faltando os dois quartos e banheiro. Só essas partes aqui que eu arrumei. Limpei mesa, chão, tudo. E agora eu vou comer. Eu comprei um batatinha e nuggets pra Maria. E pra mim um lanche. Já deve comer lá no serviço dele. Pra vocês aqui. Pra vocês acompanhar. Nossa, tá bem escura, né, gente? A imagem. Isso começou a derramar. Prefiro comprar Mac. Eu gosto de podrão. Ai. Batata. Gostoso de batata. Oi, mamãe, que fofo. Pronto. Batata. E aqui, ó, seu nugget. Batata e nugget. Gente, saí, esqueci vocês. Olha, tô passando carro dos churros na rua. Meu Deus, eu queria. Acabei de comprar lanche, moço. Acabei de gastar horrores. Não posso comprar churros. E um lanche, gente, ó. Mac. Vou comer. Olha, gente, todo mundo comendo coisa gostosa. As gatas. A Maria já tá fazendo as baguncinhas dela. E a Maria tá comendo um nugget e batatas. Bom dia, meus amores. Hoje é dia seguinte por aqui. Acordei cedo, tô gripada, como vocês podem ver. Tá muito gelado, gente. Meu nariz tá vermelho. A Maria tá estudando. Ensinando ela inglês, né? Com esse livro dela, ela já sabe as coisas, mas eu sempre coloco o livro, peço pra ela repetir as palavras, mostro. Oi.
Maria, where is the zebra? Where is the zebra? Zebra. Can you show me the zebra? Zebra? Não quer falar? Eu tô com o negócio colado aqui da touca. Na cabeça dela. Gente, essa situação na minha sala ali, ó. Ontem deixei tudo limpinho, né? Mas bagunçou. Aqui tem uma pessoa caçando lugar pra poder deitar no meio das roupas. Pode sair. Essas roupas acabei de recolher lá do varal. Tá tudo limpa. As gatas estão tudo doidas com lugar quente pra poder se aquecer. Colorinha de girafa agora. Colore de laranja? A girafa, filha. A girafa. Fazendo uma sopa pro almoço, pra Maria. Vou fazer feijão. Já tem arroz, já tem pronto. E também já tem macarrão com almôndega de ontem que sobrou. Então não sei, porque a gente só não sabe mais ou menos isso. E eu vou tentar fazer um bolo de cenoura agora pra gente comer de tarde. Aí eu vou colocar, meninas, duas xícaras aqui de cenoura. Vou colocar aí uma xícara de óleo, da mesma medida da cenoura. E quatro ovos. Agora eu vou bater, depois eu vou misturar duas xícaras de farinha de trigo e o fermento.